11 horas e 31 minutos. Ontem, o prefeito de Manaus, Arthur Neto, decretou situação de emergência na capital amazonense por conta da enchente do Rio Negro, que já atinge diversos bairros nas zonas oeste e sul da capital. É importante a gente dizer que depois que ultrapassou a cota emergencial, o Rio Negro não para de subir e de maneira rápida e avançada. Hoje, a cota já passa dos 29 metros, Márcia Lasmar. 29, para ser mais específica, Manaus está em 29 metros e 4 centímetros, já subiu umas 3 centímetros de ontem para hoje e continua subindo. O prefeito decretou por um prazo de 180 dias nas áreas urbanas que já estão, urbanas e rurais, que já estão atingidas pelas enchentes, estado de emergência. E isso tudo é reflexo aí da cheia, principalmente do Rio Solimões. E a gente já traz aí do Rio Negro e traz aí para você essas informações com o decreto municipal do prefeito de Manaus e traz aí um relatório também técnico da Secretaria Executiva de Proteção e Defesa Civil, que é o órgão que está aí vinculado à Casa Militar e está já atendendo aqui na região essas áreas alagadas. Exatamente, Márcia Lasmar. Uma coisa interessante que a gente faz questão de lembrar, enquanto a Prefeitura de Manaus decreta situação de emergência na capital amazonense, é que ainda existem áreas e comunidades, especificamente na zona sul da capital. Ontem mesmo, o programa Agora recebeu inúmeras ligações aqui do Educandos, pessoas que estão morando em becos, como é o caso do Beco da Bomba, e outros becos ali próximos ao Educandos, na orla da capital amazonense, que não receberam nenhum apoio ainda da Defesa Civil. O trabalho preventivo, a gente sabe, aconteceu. Que bom, Márcia Lasmar, que em meio a mais uma enchente de cota 29, pouca gente ainda mora em situação de risco na beira do Rio Negro. Então, a gente vê o quanto é estratégica a retirada dessas pessoas, tanto das bacias de igarapés nas proximidades do Rio Negro, que tem influência direta da enchente, quanto na orla de Manaus. Isso diminui, inclusive, os custos. Veja bem como agir de maneira preventiva. Retirando essas pessoas dessas áreas alagáveis, traz para a gente um retorno. No entanto, tem muita gente que ainda precisa da ação preventiva, boa parte está na zona oeste e zona sul da capital e precisa do apoio da Defesa Civil enquanto se decreta a situação de emergência por conta da cheia aqui em Manaus. Cheia do Rio Negro, mas a cheia do Solimões, Márcia Lasmar, também afeta uma das cidades, aliás, que mais sofrem com a cheia do Solimões, que está na região do Médio Solimões, é a cidade de Anamã. Pois é, Anamã está a 168 quilômetros da capital e Amaral, hoje a gente pode dizer que Anamã está 100% alagada. Tudo, 500 casas pelo menos, estão sob as águas do nosso Rio Negro aí, do rio com reflexo do Rio Solimões. E a gente vai trazer para você como é que está a situação, para você visualizar o estado hoje de Anamã, que já foi decretada situação de emergência pelo prefeito e está esperando aí o decreto oficial pelo governo do estado. Vamos acompanhar. Segundo a Defesa Civil, a cidade está 100% debaixo d'água, o que tem afetado 8.300 pessoas. Os atendimentos médicos estão sendo feitos em uma unidade flutuante. O serviço de coleta de lixo está prejudicado e os resíduos são recolhidos em canoas. Pelo menos 18 comunidades enfrentam transtornos e, até o momento, 26 escolas tiveram as atividades paralisadas, prejudicando o ano letivo de 2.640 alunos. Mais de 500 casas estão com assoalhos submersos pelas águas e a prefeitura tem feito intervenção com tábuas, abrigo em barcos e deslocamento de pessoas para outras cidades. As equipes de saúde têm feito atendimentos nas casas de pessoas idosas e no posto da cidade. Olha só que situação precária que está a cidade de Anamã. Eu acho que falta pouco, viu, Amaral, para ser decretado estado de calamidade também em Anamã. Boca do Acre já está com estado de calamidade decretado desde o início da cheia, praticamente. Foi uma das primeiras cidades aí do nosso interior que sofreu por causa da enchente. Está passando ainda por uma situação muito precária por causa da enchente, sem água potável. E aí toda aí a Defesa Civil está fazendo esse atendimento, fornecendo madeira, fornecendo alimentos, fornecendo hipoclorito para poder fazer esse atendimento das pessoas ribeirinhas e principalmente desses municípios que estão praticamente submersos pelas águas dos nossos rios. Amaral. Isso que você falou é extremamente importante, Márcia Lasmar, o que diz respeito ao tratamento da água para que essas famílias possam ter acesso à água potável, né, para as suas necessidades básicas, como simplesmente fazer um alimento ou tomar água durante o dia. E nesse período de enchente, quem já esteve em Anamã sabe, Márcia, o quanto é difícil viver na maromba.
Ou seja, aquele piso improvisado muito próximo ao teto, as condições de encontro com animais peçonhentos, uma série de problemas que em Anamã se agrava simplesmente porque a cidade não tem onde destinar o lixo que produz. Então, boa parte desse lixo que acaba sendo coletada pelas canoas em um trabalho extensivo que faz a prefeitura, é depositado na orla da cidade em um flutuante, porque não tem para onde levar. São agravantes que fazem com que essas famílias vivam em uma situação de risco iminente. Não por menos, visitou Anamã o ministro da Integração Nacional. E eu espero que o ministro Gilberto Ock tenha tido uma noção do que é que acontece aqui em período de cheia. E principalmente que ele lá em Brasília forme um grupo de trabalho e dentro daquilo que ele presenciou aqui pessoalmente, convença o governo federal da necessidade de incentivo, de investimento, de melhoria da infraestrutura dessas cidades interioranas. O Amazonas não pode mais viver com o governo federal de costas para esse estado. A gente vive um momento de crise que para essas famílias é muito pior. Porque estamos vivendo uma crise generalizada, Marcia Lasmar. Aquela rua que apareceu agora há pouco é a principal avenida de Anamã que dá acesso ao posto policial. Está tudo alagado. E em pleno momento de crise, aproveitando inclusive que dia 25, próxima segunda-feira, a presidente Dilma deve visitar a capital amazonense, a gente precisa de soluções. Soluções inclusive para o ribeirinho do interior, que todo ano é penalizado pela situação de cheia e que parece que quem está lá em Brasília vem aqui, faz turismo e acha que não deve mudar essa situação. Porque se achasse que deveria, a mudança já teria sido feita. São 11 horas e você que está do outro lado pode me perguntar que mudança é essa. A mudança diz respeito à infraestrutura. Nós não podemos achar que isso aqui é comum. Nós não podemos acreditar, eu acho isso um absurdo. As autoridades não podem acreditar que o ribeirinho se acostumou a viver assim. Todo ano com a casa inundada, não pode. Se a gente permitir que essas pessoas se acostumem a uma situação de calamidade, isso chama-se omissão, omissão. A gente vai permitir por omissão que todo ano os ribeirinhos de Anamã, de Tabatinga, de Capiranga, de Codajás, de Anori, vamos em frente para Coari, para Tefé, vamos para o Juruá, para Carauari, vamos até Guajará, permitir que todos esses ribeirinhos se acostumem a viver situação de calamidade, porque são ribeirinhos. Não é bem assim. Isso é virar-se de costas para uma região que precisa de apoio, que precisa de amparo. Ora, se esse ribeirinho é tido como o guardião da floresta, ele tem por merecimento, automaticamente por merecimento e não por política pública. A política pública é a obrigação do Estado, mas automaticamente, por merecimento, o guardião da floresta merece viver em condições melhores. Só aí a gente já tem um motivo principal. Aí vem a política pública, que é o desenvolver de práticas sociais que tenham impacto direto na melhoria da qualidade de vida dessa população que já está cansada de viver assim. Porque eu vou dizer para você, não é fácil. Não é fácil passar 6 meses batendo a cabeça no teto em casas que não vão totalmente para o fundo. Porque tem situações em que o ribeirinho precisa realmente se mudar. E se mudar para onde? Vai viver como? Sem falar no impacto na produção rural de um estado que precisa importar boa parte daquilo que não consegue produzir. São muitos impactos que o povo amazônida precisa conviver diariamente. E essas mudanças passam por uma reestruturação. E essa reestruturação começa no entendimento. Brasília, os formuladores das leis precisam conhecer essa região. Precisam se inteirar do que acontece aqui. E não se conhece a Amazônia fazendo turismo e sobrevoando. Quero dizer isso antes de chamar, inclusive, uma providência, porque o ribeirinho é astucioso. Sabe, Marcia Lasmar, a gente falava da capital em situação de emergência, do Beco da Bomba lá no Educandos, que eu gosto de citar, porque todo ano tem impacto e não se muda aquela situação ali. Lá no Educandos, o ribeirinho, porque é ribeirinho, apesar de estar na capital, é ribeirinho, ele não consegue fazer, ele não consegue se mudar de lugar, porque não tem espaço. Concorda comigo? Concordo, Amaral. A gente vê todos os anos essa exatamente dificuldade deles. Não tem espaço. Porque se tivesse, meu amigo, se tivesse, ele se mudaria e não esperaria pelo poder público. Aliás, isso já acontece, Marcia Lasmar. Já acontece e muito aqui na nossa região e é resultado de cenas como essa. Mostra aí pra gente, diretor. Olha só, isso aqui é uma
típica paisagem ribeirinha. Olha a garça branca voando ali, a água já beirando. Essa área aqui já deve estar alagada essa altura do campeonato. Paisagem típica de várzea. E agora você vai ver a astúcia do ribeirinho na hora de se mudar. Antes o ribeirinho levava só a roupa e os utensílios domésticos, a rede. Tem ribeirinho que já não gosta mais de dormir de rede. Eu chego às vezes, Marcelo Asmar, em algumas casas aí, e aí eu converso com um cidadão e ele diz pra mim, eu digo pra ele, rapaz, mas eu adoro dormir de rede. Ele diz, eu não gosto mais não. Ribeirinho quer dormir de cama. Eu que durmo em cama todo dia, prefiro dormir de rede, né? Mas o comportamento vem mudando, mas o ribeirinho consegue encontrar soluções para enfrentar a situação de enchente. Quem mostra isso pra gente em detalhes, em uma reportagem especial, é Franklin Moura e Marquinhos Pereira, na tela do Agora. Solta aí, direito. Vila do Engenho, em Itacoatiara, é um lugar desses da Amazônia cheio de belezas. Mas às margens do rio, comunidades inteiras foram castigadas pela cheia e alguns moradores decidiram ir embora. Eu vi colegas meus se mudando de várzea para terra firme definitivamente. Quem deixa a comunidade não faz uma simples mudança. A grande diferença aqui é que quando uma pessoa decide se mudar, ela não leva só os móveis, as roupas e alguns objetos. A casa também vai junto. Seu Amarildo gastou R$5.000 para trazer a casa da região alagada até a terra firme. O primeiro trajeto foi pelo rio, aproximadamente aí uns 3 quilômetros ou 4 de viagem pelo rio, pela distância, né? E depois da chegada aí no porto da vila, o trajeto foi pela estrada, pela principal, até a chegada aqui. A casa continua de pé e ele não se arrepende. Eu não queria deixar a casa lá, porque lá tinha para quem eu vender a casa. Tinha muito preferente para casa, mas pelo motivo de eu não querer me dispor da casa, eu preferi trazer a casa, gastando quase o valor da casa para chegar com ela aqui, que daria quase para mim construir outra aqui. Na vila, esse tipo de história é comum. Os moradores foram trazendo as casas, subindo em cima de toros de madeira, reboque de caminhão, carregadeira, em cima de caminhão, e assim foi crescendo a vila. Essas fotos mostram a chegada dos primeiros moradores ainda na década de 90. As casas chegavam de balsa e depois um caminhão as puxava pela estrada. Muitos encararam a mudança. Só que com o seu João foi diferente. Ele não quis sair daqui e para driblar a enchente, ele precisou levantar a casa. Ela está bem mais alta. Alaga o soalho, a gente suspende para não ter prejuízo nas coisas. Mesmo as casas construídas para suportar as enchentes correm risco de desabar. Elas estão bem perto de barrancos, por isso eles mudam de lugar. Esse vídeo mostra a criatividade dos ribeirinhos. Trilhos de madeira são construídos para levar a casa até o terreno onde ela vai ficar. Foi feito o trilho por debaixo da casa, aí é cortado os esteios, já só para empurrar. Ela ficou totalmente solta. Toda a comunidade se reúne para empurrar. É preciso jeito e força. É algo bem comum por aqui. Mais de 20 foram puxadas. Essa foi uma das maiores. Os moradores empurram e logo a mudança é concluída. A casa do vídeo é essa aí que está fechada. Os donos moram na capital e passam os fins de semana aqui. A região tem mais de 200 casas, mas a maioria é do povo ribeirinho, acostumado com a cheia do rio, como a dona Alzira, que mandou suspender o galinheiro para proteger as aves. E fica difícil, quando alaga fica muito complicado. Para mim não é complicado porque minha casa é bem pertinho, né? Mas para quem vem de longe é complicado. O nome da vila, Engenho, não vem de engenharia, e sim da história. A região foi um centro de beneficiamento de cana, mas com tantas ideias, Vila do Engenho é sim um reduto da criatividade ribeirinha. Melhor impossível a conclusão da repórter Marquinhos Pereira. Ô, povo engenhoso é esse nosso, viu, Márcia Lasmar? Diante da situação complicada, vamos fazer um trilho de madeira e arrastar essa casa para terra firme.
Agora, você viu aquela história que resgatou a Marquise Pereira? Eu confesso, Márcio, eu sou curioso demais para ver esse processo aqui de levar uma casa de um ponto para outro. Ainda não tive a oportunidade de presenciar, só vi mesmo, graças a Deus, por imagens que são feitas. Agora, imagine só, né? Esse aqui é um ponto em que não tem condições, né? Mas tem áreas, por exemplo, que a Marquise Pereira visitou, uma delas é a Vila do Catalão, que é a personagem de mais uma reportagem especial que vai ao ar logo mais no Jornal em Tempo às 6h20, que amanhã a gente mostra aqui no programa agora. Reportagens que mostram a criatividade do ribeirinho no momento de enfrentar um problema. É por isso que eu digo, tem que conhecer a Amazônia para tomar providências em relação àquilo que acontece aqui, Márcia. Amaral, isso aí não me surpreende em nada, vou te ser muito sincera, viu? Quando eu vejo aí esse povo todo tomando a iniciativa de resolver um problema que eles, por direito, teriam que ter o auxílio, o apoio do poder público, isso não me surpreende em nada. Porque aqui mesmo na cidade, quando a gente vai andando aí pelas regiões que tem problemas e que o poder público não toma logo as providências para sanar esses problemas, quem é que faz? As pessoas, os moradores, os amazonenses, os manauenses e todo mundo aí que toma essa iniciativa para resolver um problema que o poder público deveria resolver. Agora, é importante como eles fazem história, como eles dão lição e como eles resolvem uma situação que tem um monte de gente técnico habilitado no governo federal, no governo estadual, que podia já ter tomado essa ideia para resolver o problema de muitas áreas nossas que sofrem com enchente. E não, quem resolve é o nosso ribeirinho, inteligente que só, e acaba resolvendo o problema, que tem um monte de gente técnica por aí que poderia resolver, mas não teve a criatividade, a iniciativa para resolver como o nosso ribeirinho resolve aí e como ele toma providência para fazer. Então, a gente vê isso, essa matéria assim, com a surpresa da ação, porque como você mesmo disse, nós nunca presenciamos, né, essa movimentação aí da casa, mas não me surpreende pela conduta deles e pela iniciativa deles, porque a amazonense, ó bicho inteligente, viu? Vou te contar. 11h48, me dá imagem, não da gaça, diretor, mas me dá imagem aí daquelas galinhas que a ribeirinha tá alimentando ali com milho. Essa é a galinha bem alimentada, meu irmão. Chegar a gordura é amarelinha. Essa galinha aqui, a Dona Maria Ivan Nascimento, a Dona Maria lá que tá fazendo aquele café gostoso nesse horário, ela faz um guisado que eu vou te contar que eu sinto o cheiro só de imaginar. Coloca a imagem aí das galinhas. Que nessa hora estão trepadas, viu, Marcelo Asmar? Essa hora a galinha está trepada no puleiro, vendo a água passar embaixo, de vez em quando um açu olhar assim para ela e dizer, olha, a água está subindo, eu estou chegando. Eu vou chegar aí, eu né, tô chegando. O açu dos problemas é o menor, porque ainda tem a sucuri, que a gente chama aqui no interior de sucuriju, que quando ela é menorzinha, ela entra no galinheiro, engole a galinha e depois não consegue sair. Quando é de manhã, o ribeirinho olha, ela está só o bolo de cobra dentro do galinheiro. Está só o bolo de cobra. Olha só como é que está bonito. Olha só como é que tá bonita a criação da ribeirinha. Volta aí, Cristiano. Aquela parte que ela joga o milho, é milho de qualidade aí, rapaz. As franguinhas chegam tão tudo bonitinha. Eita, dá pra beleza. Fazer pipoca, Marcelo Asmar, Amaral, com esse milho? O ovo dessa franguinha aqui é que é bom pra você fazer aquela sua omelete, viu? Ô, Amaral, com sal dessa vez, né, Amaral? Com sal de preferência. Coloca um salzinho. 11h49, enquanto a Márcia Lasmar se prepara pra trazer dica pra você, ligue, participe, faça a sua denúncia ao vivo no programa da comunidade. Você que tá nos assistindo em todas as comunidades ribeirinhas do interior do estado, obrigado pela audiência de todos os dias. São 11h50. Recado de Márcia Lasmar. Amaral, há um bom tempo que eu falo que calcitran é a sua melhor opção para combater a osteoporose. Vejo o depoimento de quem já se beneficiou com calcitran. Após a menopausa, eu sentia muita dor nos ossos. Minha médica diagnosticou que eu estava com osteoporose e me receitou reposição de cálcio. Na televisão eu vi uma propaganda calcitran. Comecei a tomar calcitran, graças a Deus não sinto mais nenhuma dor nos ossos e pratico tudo quanto é esporte, gente. Graças ao calcitran eu sou outra pessoa, uma pessoa feliz e de bem com a vida. Viu só? Calcitran repõe as necessidades diárias de cálcio e vitamina D com apenas um comprimido ao dia. Você que sofre com dores na coluna, dores nas juntas, comece hoje mesmo a tomar calcitran. Mas preste atenção, não tome qualquer cálcio. Ao chegar à farmácia, exija calcitran.
Calcitran está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais só nas redes de farmácias Angélica e Farmabem. Eu disse Angélica e Farmabem. Amaral, é contigo. Obrigado, Márcia Lasmar. 11 horas e 51 minutos. Daqui a pouco, depois do intervalo, tem destaque de comunidade na tela do Agora. A denúncia de moradores que não conseguem mais viver em condições precárias de infraestrutura. Isso e muito mais em 2 minutos e meio. Olha só as imagens que a equipe do Agora fez, pessoal. Dá só uma olhada nas imagens que a equipe do programa da comunidade fez. Obra mal feita, inacabada, infraestrutura precária. Essa aqui é uma das ruas que nós vamos mostrar hoje. Sente só a situação complicada. Isso aqui é no Águas Claras. Passou um trator por aqui, fez um estrago enorme, nunca mais voltou. E o resultado é que não tem coleta de lixo, a infraestrutura, como você vê, é precária. E tudo isso traz uma série de problemas para quem mora nesse conjunto habitacional. São 11h52. O que é, diretor? Coloca aí a imagem. Coloca a imagem aí, que também é destaque. Já depois do intervalo, a gente vai trazer para você informações de trânsito. Quando chegamos a 11 horas e 52 minutos, nossa equipe está em deslocamento para o local onde mais uma carreta acabou tombando aqui na capital amazonense, na zona centro-sul. 11h52, são essas imagens aqui que já foram enviadas para a gente por meio do nosso número do WhatsApp. Olha só como é que ficou essa carreta com o container. Completamente emborcada. Daqui a pouco nós vamos trazer essas informações do trânsito e principalmente, olha, mas é uma situação complicada essa, hein? Complicadíssima essa situação, sentido Parque 10, zona centro-sul da capital. Nossa equipe em deslocamento para trazer já as principais informações. Espero que não tenha vítima. 11h53, a gente volta já.